Katie! Katie, traz essa bunda magra pra cá. Muito bem. Então, vamos nessa. É. Não rola. Eu te amo. Você pode fazer isso. E vai ser incrível. Katie, não seja uma cagona. Ei, quem te dera? Festa do pijama, nono ano. Que nojo, como você lembra de tudo? Você adorou. A Katie vai entrar, eu só quero ir se ela for, hein? Ela vai. A Katie tá bem. Eu não vou usar drogas. Você vai jogar. Ela vai jogar. Beleza. Todo mundo pronto? Vamos lá, Katiazinha. Você também, Zui. Katie, você consegue, vai. O que é isso? Então, coloquei a mão no armário de remédios da vida e tirei esses comprimidos. A vida é aleatória e caótica. Parece matemática. Pode se colocar nas mãos do caos. Ei, saúde. Saúde. É isso aí. O que você tá fazendo? Eu acho que eu tô sentindo. Mas já? Olha pra luz, você vai conseguir saber. Oh, my Lord, here's a just reward. Bring me my devil. Just behind the door, she said, and flies down the road like thunder. Home at last, but you're fading fast. A friendly face, an icy glass, the last song sung. Chegamos. Quer saber? Eu queria mesmo ser a sua mãe. Uhum. Eu te daria uma surra por não tirar pelo menos um ano antes da faculdade. O que você disse não é bem uma surra por não tirar um ano de folga? Não tá acreditando? Ah, meu Deus do céu. Ai, meu Deus, cara. É sério? Desculpa. Eu tô bem.
bêbada e também êxtase. Ai, não brinca. Você adora. O quê? Eu tô tão animada. Não brinca. Em um mês, a gente vai estar fazendo compra lá em Nova York. Ai, meu Deus. Como é o seu tio policial? Ele é muito lindo? Ele é velho. Mais velho? Semântica. Palavra nerd. Talvez eu transe com seu tio. O quê? Eca, isso é nojento. Você vai ser minha sobrinha. Eca! Oh, o minha sobrinha. E como ele tava? Ele perguntou de mim? Sério? Olha, você vai passar a noite na casa dele amanhã. Depois ele te leva pra pegar o ônibus pra fazenda na manhã seguinte. Tá bom? Muito bom. Que tipo de fazenda é mesmo? É uma fazenda hippie. Não é uma fazenda hippie, ela é comunitária. Agricultura de suporte comunitária, tudo orgânico. Comunitária, isso mesmo. Tá bom. Valeu, mãe. Eu tenho tanto orgulho de você. Trabalhar numa fazenda orgânica, eu acho que isso é ótimo. Bom, a gente só vai poder fazer compra em Nova York. Ah, e ainda dizem que a filantropia morreu. O que é filantropia? Você tirou notas boas, querida. Não fala que nem prostituta. Ei, prostitutas também são gente. O jantar é às 6. Eu amo a sua mãe e espero que ela transe em Cuba. Eca! Espero. Peraí, seria bom pra ela. Tanto faz. Seria. Se solta um pouquinho. Ai, meu Deus, é a minha mãe, tá? Oi, o seu tio já tá vindo. E você já arrumou tudo? Sim. Camisinha? Sério? Camisinha cubana? Não mesmo. O meu celular não vai funcionar em Cuba, mas eu ligo pra você assim que eu chegar no hotel. Ei, você vai se divertir. E você vai manter contato com seu tio todo dia? Sim, por mensagem. Por ligação. Ai, por ligação. Vai. Tchau. Beleza. Divirta-se. Finge que não escolheu o próprio tom. Oi, mãe. O quê? Eu não tô te ouvindo bem. Não. Sim, a gente tá com o tio Jason. E eu não tô ouvindo. A ligação tá ruim. Tá bom, a gente conversa quando você voltar. Tá bom, tchau. E aí, Jay? Você é policial? Sim, sim. Bom, um detetive, na verdade. Homicídio? Tipo a escuta? É, uma coisa do tipo. Mas agora eu tô de férias. Legal. E aí, você tem uma namorada? Sim, o nome dela é Gemma. Vocês vão conhecê-la em casa. E é sério? Sim, sim, é muito sério. Gemma? Oi. Oi! Oi! Ah, é tão bom finalmente conhecer você. Você também. Vem cá. O que vocês querem comer? Qualquer coisa tá bom. Legal. Posso ver nosso quarto? Tá sim, bom. Sim, claro. Sim, fica por aqui. Tá bom, podem ficar à vontade, tá? Valeu. É. Pode entrar. Como estão aí? Bem. Legal. Se precisarem de alguma coisa... Vocês sabem onde fica. Qualquer coisa? Valeu. Tá bom. Boa noite. Boa noite. Deus. Uau, essa Gemma deve ter uma vagina mágica. Eu acho ela legal. A minha mãe a odeia. Tá bom. Olha, eu tava pensando. E gosto muito do nome Heather. É tão anos 70. Heather. Testa comigo. Sloan. Errado. Testa. Ai. Eu não vou dormir se você não testar. Não quero. Eu tenho a noite toda. Ai. Heather. De novo. Heather. Sim.
gente pode dormir agora? Mais uma vez, me faz uma pergunta. Heather? Será que a gente pode dormir agora? Ai, meu Deus, eu adorei. Do que a gente vai te chamar? Eu tô bem. A gente vai deixar a identidade aqui e inventar nomes de fazenda hippie. Você tem que ter um nome. Ripley. Ai, meu Deus, eu adorei esse. Heather e Ripley. Genial. Ai, meu Deus, eles estão transando. O quê? Não estão, não. Sim, estão sim. Eles estão sim. Sloan, volta pra cá. Sloan, volta pra cá. Sloan. Ai. Oi, sabe quando o próximo ônibus passa? Daqui a uma hora e meia, eu acabei de ver. Legal, precisa de chave pro banheiro? Desculpa, agora o nosso tá quebrado. Mas tem um do outro lado da rua. Valeu. Se forem pra lá, não bebam café. É sério, confiem em mim. Tá não bom. É pra beber. Não façam isso. Tá bom, obrigada. Tchau, eu amei a sua jaqueta. Obrigada. E seu sapato também. Tá ótimo. O ônibus vai passar em uma hora. Tá bom. Querem que eu espere com vocês? Não, tudo bem. A gente quer provar o sabor local. Bom, me liguem quando chegarem lá, tá bom? Ou mensagem. Você pode me ligar? Ai, tá bom, mas se não der, manda mensagem. Tá bom, certo. Mas usa uma palavra no fim da mensagem pra eu saber que é você. Tá bom, que tal açaí? Açaí tá bom. No dia seguinte, continua com o alfabeto. Depois de açaí, uma coisa com B. Tá bom. Porque não só açaí. Porque o meu tio é um policial louco e paranoico. Ah. Eu sou só policial, por favor. Kelly, explica aí por que mudamos as palavras. Porque se os assassinos pegarem meu celular e virem a palavra açaí do nada, eles podem achar que é um código. É. E que tal bolas? Você consegue usar isso numa frase? Mas é claro, Kelly. Eu adoro muito... Tá bom, bolas, tá bom. É o que eu sempre falo. Que tal banana? Tá bom. Toma. Valeu. Valeu. Tomem cuidado, tá? Tchau. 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 Você tá com medo? Não. Tá bom, me dá o seu celular. Por quê? Você vai saber na hora certa. Bolas. Ah, ele fica bem ali. Valeu. Esse cara tá perturbando vocês? Ah. Vocês têm totas? Sim, nós temos todo tipo de torta. Você sabe quando volta do banheiro e a comida já está na sua mesa?
Deixa eu ver se eu entendi. Vocês vão trabalhar numa fazenda orgânica por um mês para fazerem compras em Nova York por um fim de semana. Isso aí. Parece legal. A gente também quer ir no Brooklyn, sabe? Ver alguns lugares onde gravaram cenas de Girls. Vocês têm TV a cabo? Não, senhora. Te chamou de senhora. Como você se chama? Eu sou a Heather. E ela, Ripley. É um prazer conhecer vocês. Heather e Ripley. Eu sou o Jed. E esse aqui é o meu irmão Lucas. Sabe, vocês não têm que esperar o ônibus. A gente pode deixar vocês na fazenda. Ah, não. O ônibus passa bem aqui. Bom. Não tem problema. Mas valeu. Sloan, vamos lá. Eu acho que não é uma boa ideia. Ele te chamou de senhora. Além disso, olha aquela bunda. Qual delas? Né? Tá bom. Isso. Temos isca viva. Docilar. Essa é a casa da nossa família. Não devíamos ir embora? Estão esperando a gente lá. Todos os fazendeiros pegam suprimentos aqui. Alguns descem a colina. Ah. Eu só pensei em mostrar a área pra vocês. Agora sabem o caminho. Agora sabemos o caminho. Uhum. Ah, pelo amor de Deus, não deixa elas aí em pé, seus idiotas. Vamos entrar. Estão assustando essas meninas. Eu acabei de tirar uma torta do forno. A chaleira tá fervendo. Ah, não é necessário. Imagina, nós tomamos um chazinho rápido e levamos vocês pra fazenda. Assim vão saber voltar aqui. Restaurante. Quando vocês comerem a minha torta, vão ficar felizes de saber voltar. Eu sou o Edgar, ele é inofensivo, querida. Um estimulante pra essa tarde. Podem se sentar.
A torta tá cheirosa. Já venceu muitos prêmios. Não tem nada como ela em nenhum lugar fora de Tendaya ou Washington. Vocês querem comer com chantilly? Com chantilly seria incrível. Conta que conhecemos uns caras. Como estão as coisas? Tudo bem, açaí. Valeu. Obrigada. Essa torta tá ótima. Obrigada. É a receita da minha avó. Vocês gritar e nem chorar. Não tem ninguém por aqui em quilômetros, em qualquer direção. Solta a gente, por favor. Quer um conselho? Vai acontecer merda. Se quiserem ficar com os dentes, sigam a onda. É mais fácil. Do que você tá falando? Me deixa eu mostrar nossos confortos. O que a gente tem aqui? Ducha de acampamento. Umas roupas. O quê? Aquilo ali é um bom colchão. Não é exatamente um daqueles colchões chiques, mas vai dar pro gasto, tá? O que você vai fazer com a gente? Simples. O quê? Tem uma torneira pra beber água.
um pequeno gerador lá atrás que dá energia para as lâmpadas e qualquer outra coisa. Você tem que soltar a gente! O banheiro fica ali, ó. A gente vai cuidar dele como necessário. Afinal, nós não somos uns selvagens. A gente vai se dar tão bem. Sobre essa merda. Desculpa. Você pegou as meninas com a picape azul. O que eu disse sobre pegar a picape sem me pedir? Desculpa. Pode pegar a outra. Senhoras, me desculpem. É o meu trabalho garantir a saúde de vocês. Parece que alguém chamado Jason tá mandando mensagem para ver se você está bem. É meu tio. Eu vou responder. Está tudo bem. A gente está se divertindo. Esses caras parecem pensar que seu nome é Ripley, mas esse celular pertence a alguém chamada Katie. Ela é a Ripley. Não deixamos ela responder. Eu acho que não precisa falar que uma coisa horrível vai acontecer se você mentir para mim. É Katie. Já que você contou a verdade, não vou machucar a sua amiga por ter mentido para mim. Dessa vez. Você escreveu açaí na última mensagem. Imagino que seja como é. Uma palavra de segurança. Você tem que falar açaí para ele saber que foi você? É uma palavra de segurança. Açaí. É. Como vocês estão, Jason? Está tudo bem? Nos divertindo. Açaí. Muito bem. Agora a gente está se entendendo. Como estão, Jason? Tá tudo bem, nos divertindo, açaí. Os chuveiros são aquecidos pelo sol. É só abrir isso aqui. Eu volto em 10 minutos. A mãe precisa de ajuda. 10 minutos. Você tem 5. Isso é verdade?
que é, senhor? Por favor. O que está acontecendo? Ah, eu não consegui ficar sério. O que está acontecendo? Não deu para mim. Eu não consigo decidir. Pega as duas. Nossa, Jack, eu sou muito velho para isso. Não, eu acho que eu vou... Eu vou pegar uma de cada vez. Vejo vocês duas daqui a meia hora. Vai se ferrar. Você tem alguma coisa para comer aqui? Temos. Ah, tá. Por favor, não faz isso. Por favor, ajuda. Por favor. A gente pode arranjar dinheiro. Qualquer coisa. Vocês têm alguma alergia, alguma coisa? Por favor. Nós somos alérgicas a ser sequestradas e torturadas por gente louca como a sua família. Vocês têm alergia a nozes? Não, por favor. Não. Você viu meu telefone? Sim, eu vi. Fico tá pensando aqui, nessas meninas por aí sozinhas. Elas estão bem. Tá. Ela disse que ia mandar mensagem quando chegasse lá. E mandou. Mas eu não recebi. Ela disse que estão bem. Ah. O quê? Você tá certo. Eu recebi uma mensagem da Katie falando que tá tudo ótimo. Bem. Ótimo. Pode me ajudar? Os meus pais vão chegar em 10 minutos. Eu pedi pra ela usar uma senha diferente todo dia. Meu Deus. Ela usou a mesma palavra de ontem, exatamente o que eu pedi pra não fazer. Bom, Jason, isso é a vida real, não um filme. Ela só deve ter se confundido. Ânimo, meninas, porque vai ser um dia bem ocupado. Eu acho que azul é minha cor favorita hoje. Sim, eu acho mesmo. Tudo bem. Não! Não, deixa ele em paz! Deixa ele em paz! Para! Não! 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 Que eu te amo, né? Por que você me faz fazer isso? Você não entende? Eu te amo! Mas você me obrigou a fazer isso. Isso é demais. Você é linda. Que é demais. Você é linda demais. Espero que você possa olhar com cuidado. Não, elas... O que foi, Jason? Só um segundo. Tem certeza que elas não apareceram lá? Tem outra fazenda. Elas podem ter ido pra lá por engano.
Seria ótimo, obrigado. Me liga nesse número. Valeu. Você vai ou não vai? Elas não chegaram lá. Elas devem estar bem, elas não têm mais 10 anos. Eu tenho que ir pra lá. Eu vou explicar tudo pros seus pais. As últimas meninas também tentaram fugir. Se esse capuz cair e ele vir vocês, vocês nunca mais fazem aniversário. Podem acreditar em mim. Ele tá vindo. Quem tá vindo? Por favor, não deixe esse capuz sair até a gente tirar. Por quê? Quem é ele? Federal. Eu posso ajudar com alguma coisa? Sim, eu vim aqui para ver o xerife Andrews. Eu deixei alguns recados. Deixa que eu assumo daqui. Obrigado, subdelegado. Olá. Oi. Acredito que é o senhor Carter. A detetive Carter, na verdade. FBI. Mas eu não vim aqui a trabalho. Eu estou preocupado com a minha sobrinha e uma amiga. Isso é bem compreensível. O que eu posso fazer para lhe ajudar? Bom, como eu expliquei nos recados, elas não foram para a fazenda que iam trabalhar. Orgânicos Ecofield. Elas têm algum amigo nessa área? Não. Talvez elas tenham feito novos amigos. Eu duvido. Gente nova tem uma tendência de testar os adultos quando pode. Eu não acho que seja o caso. E é duplamente difícil com moças jovens. Se elas são do tipo espírito livre, elas sempre ficam sozinhas por um tempo. Não mesmo. Tem certeza? Acho que foram sequestradas. Por que acha que elas foram sequestradas? Ela não usou o código. Um código? Sim, quando mandou mensagem, ela não usou a palavra certa. Olha só. Nós vamos investigar. Vá para casa, vá descansar. Os meus homens e eu vamos interrogar todo mundo da fazenda. Nós temos o seu telefone. O que você acha? Você não devia ter mentido sobre a mensagem para o seu tio. Não.
O FBI não pode vir atrás da gente aqui. Se livre das duas. Pode jogá-las onde jogamos as outras, na saída da cidade. Que tal umas meninas novas? Amanhã tem outro ônibus vindo. Se encontrar essas meninas de manhã, vão deixar a gente em paz na mesma tarde. Tá bom. Desculpa, tá fechado. Olha, só quero fazer algumas perguntas, tá? Sobre duas meninas. Eu tenho uma arma debaixo do balcão, então se você tá pensando em me roubar, é melhor esquecer. Não, sou um detetive. Sou do FBI. Não brinca. Minha sobrinha e amiga sumiram. O último lugar que eu as vi foi aqui. Bom, do outro lado da rua. Duas loiras bem gostosas? Sim, você as viu? Sim. A de cabelo curto usou minhas instalações. Banheiro. Elas falaram alguma coisa? Estavam com outra pessoa? Elas falaram que iriam trabalhar numa dessas fazendas orgânicas. Aí dois caras pegaram elas. Que caras? Eu já vi por aqui algumas vezes, sabe? Boa pinta, se esse é o seu tipo de coisa. 20 e poucos, estilo cowboy. Qual era o carro deles? Picape azul. General Motors 910 de 69, bom estado. Elas estavam assustadas? Não estavam assustadas. A de cabelo curto não parecia ter medo de coisa nenhuma. Tá bom. É mais alguma coisa? É, valeu. A picape azul tinha um adesivo. Dizia, eu também dirijo a sua mãe. Tá bom, valeu. A gente tem que ir embora daqui. Eu tô cansada. Eu sei, mas olha, eu ouvi uma conversa ontem e eles falaram que vão matar a gente. Não encoste nelas até o xerife chegar. Tá bom. Cidade. Eles vão arranjar mais meninas, não vão? Eu não tenho como saber disso. O que aconteceu com as meninas que estavam aqui antes da gente? Eu não quero pensar sobre elas, não. Elas estão mortas, não estão? Não. Você amava elas. Você me ama, não ama? Eu não devia. Mas eu quero que você me toque. Eu não pensei que você gostasse de mim. Bom, você tem que entender. É difícil devido às circunstâncias. Não, eu entendo. Então...
tia das meninas perguntou sobre uma picape azul. Eu não dou a mínima se é um carro clássico. Fala pro Boris queimar essa porcaria de carro com os corpos. Eu já tô indo buscar as meninas agora. Nós temos um problema. Precisamos de gasolina. Para isso. Fica lá fora. Lá atrás. Legal. Caixa ou sacola? É, você conhece alguém chamado Boris? Ele tem uma picape azul. Bom, eu estava estacionando e bati na picape de alguém. Mas quando eu voltei com uma caneta para escrever um bilhete, ela tinha ido embora. Eu não peguei a placa. Seguros. Mas era uma picape General Motors azul de 69 e tinha... Ela tinha um adesivo que dizia... Eu não quero falar aqui. O que estava escrito? Dizia: eu também dirijo a sua mãe. O que acha que significa? É sobre transar, Matt. Ah,
meu Deus! Só um segundo. Espera um pouco, eu vou olhar a ficha. Tá bom. Devia estar aqui. Aqui. Sim. O único. General Motors, 69, registrado aqui, é de alguém chamado Boris Carlson. Você sabe onde eu encontro esse Boris? O endereço não está listado aqui, mas eu posso conseguir para o senhor. Eu ficaria muito feliz. Ah, eu vou fazer uma ligaçãozinha, então. Tá bom, muito obrigado. Imagina. Por favor. A gente achou uns pregos enferrujados na sua gaveta, o que é ótimo. Eu tenho dinheiro. A gente também tentou isso. Isso do dinheiro? Acha que põe mais? Um pouco mais. Eu tenho muito dinheiro aqui dentro dessa casa. Onde? Se eu contar, vocês me soltam? Se tiver dinheiro suficiente lá, talvez. Onde? Na caixa de ferramentas verde no quarto. Deve ter pelo menos uns $100,000. Não, querida, eu sei, desculpa. Olha, vou desligar, tá bom? Esse não é um bom... Eu vou compensar com seus pais. Quando você quiser, claro. Eu dei o dinheiro, agora por favor me soltem. Bom, ele deu mesmo o dinheiro. Verdade. Por favor. Tá bom, Boris. Só mais uma coisa e você vai ficar bem. Qualquer coisa. Onde a gente encontra o cara da máscara? Eu já contei tudo o que vocês queriam saber. Eu já fiz tudo o que pediram. Agora me soltem, por favor. Me soltem. Eu não conto pra ninguém, eu juro por Deus. Vocês prometeram! Vocês prometeram! Você mentiu. Você ia matar a gente, Boris.
vai se fuder. Não! Não! Você pode sentir um pouquinho de pressão. Não, não, não. Tá bom, eu tenho que ir. Did you ever forgive the one who cast it all aside? Did you ever look at them with more sympathetic eyes? I thought the exhibition had changed, but it didn't. It remained the same. Ele não sobreviveu. Tá sozinho? Todos os homens estão em bloqueios na estrada. Tá bom. É a sua esposa? É. Não vai ligar de volta? Não. Não, eu vou tentar ligar para minha sobrinha de novo. Onde elas estão? Até o próximo domingo. É muito bom ter vocês aqui sempre. Muito obrigado. É verdade. Jesus Cristo! Do meu lado.
A gente volta logo. Quer alguma coisa? Jeremias, 46:10. E a espada devorará. Irá se fartar e se embriagará com o sangue deles. Mercado, Senhor Deus, não entre sem camisa. Tem um sacrifício. Fósforo. Sentiu a nossa falta? Merda. A sua vergonha se descobrirá. Ver-se-á a sua desonra. Esse lugar fazia parte do negócio de uma pousada. Uma vez usaram em um filme. Você sabe que não vai sair impune. Sabe, essa. O que aconteceu com aquelas meninas não é nada comparado ao que vai acontecer quando eu encontrá-las. Você vai se ferrar! Você sabe que vão me procurar. Ah, e vão achar você. Eles vão achar o seu corpo em breve. Suas forças. Eu tenho dinheiro. Parece que todo mundo tem dinheiro nessa cidade. O quê? Vocês não sofreram na crise financeira, é isso? Socorro! Socorro! Escolhe uma mão. O quê? Escolhe uma mão. Ah. Oh. Você tem sorte. Você viu o franco atirador, né? É um clássico.
Escolhe uma mão. Por favor. Escolhe. Ah. E agora? Não teve tanta sorte agora. Não entendi. Uma bala? 5 tiros. Não, não. Não. Pronto? Vamos lá! Não! Minha vez. O que está acontecendo? Por favor. Suas malditas vadias! Malditas! Vadias! Malditas! Vadias! Malditas! Como estão as coisas por aí? Ei, o que está acontecendo? Que sorte! Mais um tiro. Você tá indo muito bem. Olha, eu sinto muito. Eu nunca mais... Que vadias. Não.
não, por favor. Eu acho que agora nós também somos monstros. Não. Por favor, eu... Eu disse que a gente não deveria fazer essa merda. O que você acha? Bom, considerando como os caipiras traficantes de mulheres que são, ele era o mais legal. Por favor, não me mata. Eu sinto muito, eu não queria isso. Ai, mas que legal, Lucas. Pega. Pra que isso? Você é destro? Sim, e daí? Bate na sua mãe com um taco. Não. Se não bater, te matamos. Não, não, não. Não. Bate! Não, não, não! Não consigo. Então a gente vai ter que atirar em você. Se vocês me soltarem, eu não falo nada, eu juro. O que você acha, Katie? Bom. Bom? Atira nele de novo com arma na mão dele. Eu vi isso em Dexter. Você tem que acertar a trajetória. Isso foi muito inteligente. A gente tem que dar um jeito de deixar a digital dele em tudo. Vocês nunca vão se safar dessa. Traficante de mulheres, louco, mata 6 e depois se suicida. Clássico assassino suicida. Vou achar vocês. O meu tio é policial e ele ri de todo esse lixo de CSI. Ele fala que queria que fosse assim. A gente deixou tudo limpo. Menos essas armas. E só tem as digitais do Lucas nelas. Eu tenho dinheiro. Onde? Eu tenho pelo menos uns 100 mil, mas vocês têm que prometer que não vão me matar. Eu prometo. Tá no pote de biscoito. Clássico. Valeu. Valeu. Me solta, me solta. Me solta, me deixa sair. Eu acho que não. Mas vocês me prometeram que não iam me matar. Vocês prometeram que vocês não iam me matar. Eu não vou te matar. Vocês nunca vão sair impunes. Oi! Oi! Está tudo bem com a Gemma?
Sim, a gente se resolveu. Ótimo. Não foi sincero, mas tá bom. Katie, o seu tio chegou. Oi. Tá bom, liguem ou mandem mensagem todo dia. Nós vamos. E não se preocupem com o fuso horário. Nunca é tarde demais. Nova York tá só umas horas na frente. É. Tá bom, vou embora daqui. Eu não deveria me preocupar, não é? Não, não se preocupa. Elas são inteligentes. Elas vão ficar bem. É o próximo. Fazenda Orgânica Ecofield. Oi. Oi. Mulheres Perigosas. The summer farmer can't complain. Sure.